A VWAP, ela é a média da soma dos comprados e vendidos do dia, da semana, da quinzena ou do mês. A VWAP é justamente o ponto de equilíbrio entre todos os compradores e vendedores, né? Então, assim, também é um mero pivô da vida, entende? É onde houve um grande volume de compradores e vendedores. Claro que a VWAP, ela é o compilado, ela é a soma da média dos comprados e vendidos. Então, ela dá uma referência num ponto de equilíbrio entre os compradores e vendedores, né? É um pouquinho diferente do pivô, mas serve como referência, porque ou o mercado fica abaixo dela ou acima dela. Se tiver acima da VWAP, você pode trabalhar comprando, e se tiver abaixo, você pode trabalhar vendendo. Mas o mercado oscila, o mercado reverte, né? Então tem que ter muito cuidado. Adotar uma VWAP, baixo, perdeu a VWAP, eu vou vender, é muito complicado você fazer isso. À tarde, como o mercado já está avançado no horário, né? Antes eu dormia comprado, vendido, mas não compensa dormir, porque o ajuste já vai garfar esses 770 mil, entende? Uhum. O ajuste já cobra, já debita da tua conta, então não faz. E se você amanhã amanhece vendido, pode ser que você recoloque os 700 que o ajuste tomou no bolso. Mas se você amanhece mais para trás ainda, o que que acontece? Você perde mais 700, entendeu? Você perde os 700. O ajuste, por exemplo, todo mundo que está positivo, com base nesse valor, vai ganhar o dinheiro. Todo mundo que está negativo, com base nesse ajuste, vai pagar para a bolsa. Ou seja, vamos lá. Se você vendeu aqui embaixo, no 44, um contrato, ok? E está 20 pontos para trás, você vai pagar R$200. Se você dormir comprado ou vendido, com base nesse ajuste aqui, você tiver 20 pontos para trás e dormir com um comprado, com base no preço do ajuste, a bolsa já te cobra o saldo negativo. Ela pega os R$200 e te coloca zerado exatamente aqui no 76, que corresponde ao ajuste, entendeu? Então amanhã, se o mercado abrir no 76, o que que acontece? Você abre zerado, mas já te tomou os R$200. Se abrir 10 pontos abaixo do teu preço, você já amanhece com R$100 no bolso. E se amanhecer 10 pontos para trás, você já amanhece menos R$100, além de já ter tomado os teus R$200. É esse o fator do ajuste. Por que, Rômulo, criaram um ajuste? Porque tinha muita pessoa que ficava inadimplente, dormia com contrato, e quando ia ver, ela não tinha saldo na corretora para pagar o prejuízo. E a pinça ia para quem? Para B3, né? Ela tinha que pagar o cara que ganhou e tinha que debitar do cara que perdeu. Só que o cara que perdeu não tinha grana na corretora. Então, o que o ajuste faz? Já cobra efetivamente o que você ficou devendo para a bolsa e permite que você amanheça com a posição... amanheça com a posição zerada no 0x0, mas já te tomou a grana. É mais ou menos isso. É exatamente isso. Ela te garfa, te toma o dinheiro e te coloca zerado na posição no dia seguinte. Ou seja, quem está no ajuste posicionado positivo, ela vai pagar o cara. Entendeu? E quem está posicionado no ajuste negativo vai ter que pagar para a bolsa. Ou seja, ela toma o teu dinheiro do que está devendo e paga o que está comprado, entendeu? Entendi. É uma transferência de valores, é isso mesmo.